Imagina só, desmontar como um boneco de Olinda sem as varetas. Ia ser uma cena, né? Seus ossos são tipo a estrutura de um prédio, a base de tudo. Eles te sustentam, te dão forma e protegem seus órgãos internos, que são bem sensíveis. Pense no seu esqueleto como uma armadura de super-herói. Desde o crânio protegendo seu cérebro, até as costelas protegendo seu coração e pulmões, os ossos são os verdadeiros craques do time. E não podemos esquecer que eles também te ajudam a se movimentar. Juntas e músculos se unem aos ossos para que você possa dançar, correr e bater high five nos seus amigos. Ah, e se liga nessa curiosidade. Você sabia que bebês têm mais ossos que adultos? Eles começam com uns 270, que vão se fundindo até chegar aos 206 na fase adulta. Que loucura, né? Então, na próxima vez que você der um passo, agradeça aos seus ossos. Eles estão trabalhando duro para te manter firme e forte.